Salve rapaziada, esse vídeo é um corte da live do Foot Prime. Foot Prime agora que tem lives de segunda a sexta, sempre às 10 da manhã. Copa do Brasil, a orelhuda gorducha, né, essa orelhuda gordinha da do, do CBF, que é gigantesca, né? A CBF falou: vamos fazer igual. E nossa, eu não sei o que eu acho desse. É legal ser tão grande assim, mas ao mesmo tempo, às vezes, eu acho que é até demais. Eu não sei, é. Aqui é só um aspecto estético, estou fazendo um comentário estético aqui sobre a, a taça da Copa do Brasil, mas que também tem Vasco Atlético Mineiro. O, o, lembrando que o Atlético Mineiro joga em casa e o Flamengo joga em casa, os jogos de volta estão marcados aí para o outro final de semana, sem ser outro, lá para o dia 21. O CBF que lançou a rotabela do brasileiro, né? dobrando a aposta, falando, remarcando mesmo os jogos para o meio da semana depois da. Da data FIFA, e aí eu acho que até que é óbvio, né, Rodrigão? Se eles já tinham remarcado, eles não iam agora voltar atrás, a não ser que tenha uma decisão do STJD. Nem sei quando vai ser julgado esse STJD aí. Eu vou te falar, Rodrigão, o que, que vai acontecer com isso aí, velho? Vai chegar em cima da hora, o STJD vai julgar em cima da hora e vai falar: olha, apesar da CBF ter feito o negócio errado, está muito em cima da hora para trocar todos os ingressos que já foram vendidos. Todos os pacotes de todos os times da Série A, e por causa de uma questão ali logística, a gente vai manter a data, mas a CBF fica avisada, vai dar uma indenizaçãozinha ali. Tá na cara que vai ser isso para mim. Mas é. Você pode comentar um pouquinho também, mas vamos falar de futebol. Vascão visitando esse Atlético Mineiro aí que vai ser puxado pro Vascão, o Atlético Mineiro, que, como você falou, um mês atrás, assim como o Corinthians não estava tão bem, mas agora esse mês parece que deu uma engrenadinha. Teve um jogo difícil contra o Palmeiras, é verdade. Mas, tirando isso, o Atlético Maneiro vem bem, né? Pois é, o Farol. Bom, quero falar de alguns assuntos. Primeiro, a taça da CBF aí é, é gordinha, é feia, esquisitinha. Mas na VARS eu já ganhei troféu que era do meu tamanho, ah, eu também eu, então, também. eu acho que esses troféus do, do Campeonatos oficiais são muito minimalistas, irmão. Sempre estranho aí. Ia jogar na VARS alguns troféus um uhum. desse tamanho, assim, que tinha que ser dois. Era leve, mas tinha que ser dois para porque era desajeitado. aqui Não, isso aqui se segura aqui assim, ó. Gosto, acho bonito esse troféu aí. Acho que parece com a, a taça da Champions, mas tem a nossa própria identidade. Sim, Gosto sim, mais sim. desse, inclusive, do que o do Campeonato Brasileiro. Ah, acho que é hora. Eu também. É... Agora, sobre. Que, que Você tinha me perguntado alguma coisa ali? que tá eu acho que vai ficar em cima da hora e vai tipo. Ah, então, já vendeu os ingressos, imagina, vai dar muito trabalho para todos os clubes, porque é isso, é uma rodada inteira de brasileiro, né? Se começar a vender os ingressos para esses jogos, vai fazer o quê? 10 é, times Mar... vão ter que devolver ingresso? Puxado. É, o Marcos Braz ontem deu um recado bem importante. Ele falou, hum. né, na coletiva de apresentação do Felipe Luiz. Depois ele e o Espino um comentaram e ele falou assim: falou, olha, tem que avisar pro Corinthians que a competição é da CBF. Ixi. Né? E isso parece é Parece que é verdade. do Flamengo, mas parece que é do Flamengo. É, parece. <laughs> tem que avisar mesmo. É importante o Marcos Braz avisar às vezes, que às vezes parece que é do Flamengo, mas é importante avisar, tá certo? Irmão, eu acho assim, ó, o, o Brás também falou uma coisa que é bem importante. Ele falou assim, cara, essa pressão. E o Pedrinho já fez isso no vídeo do Pedrinho, que ele uhum. divulgou falando sobre o jogo da Copa do Brasil. O Pedrinho falou isso, ele falou assim, cara. Só falta agora o adversário escolher o árbitro da partida. Uhum. Ou seja, é. isso vai muito além das datas, cara. A questão é a pressão dos bastidores, é a força é para a arbitragem entrar pressionada, é para se tiver algum lance duvidoso a favor do Flamengo os caras falar. Tá vendo como está apontando para o Flamengo? Tá vendo como você quer o Flamengo na final? Como você quer o galo na final? É. Então tem tudo isso, né? Todo esse jogo de bastidor. Em campo é preciso dizer, o Vasco está muito bem. Foi guerreiro ao conseguir a classificação uhum. contra o Atlético Paranaense. Foi nos pênaltis, foi na cabeçola do Vegete. Que, meu Deus do céu, se o futebol fosse de cabeça. É, ele é bravo. e Caleri, uhum. meu, olha, esses caras eram é melhor do mundo, hein? Esses caras, puta que. Esses, é que o Verrete é muito bom ser travante mesmo. Muito melhor que o Caleri. Diga-se de passagem, apesar do Caleri eu gostar mais que joga no meu time. Mas o Vete <laughs> é muito bom. E a classificação do Vasco passa por ele. Hoje tem dúvida na declaração na escalação do Vasco. Se joga Paier, se joga Coutinho, é, deixo claro para o torcedor do Vasco que não vai jogar nenhum, um dos dois vai entrar em campo. Acho que quem ganha hoje é nosso querido Atlético Mineiro, Gustavo Scarpa, tem sido protagonista em mata-mata. E acho que vai fazer de novo. Deivinho não joga. E aí, pro Atlético, é ruim mesmo, porque é aquele cara que entra e pode. Foi assim na né, Libertadores: é o cara que entra e pode, enfim, né resolver um jogo ali. É o jeitinho do Deivinho de ser, é engraçado é pra caramba. E um boa, uma boa notícia pro Atlético Mineiro é que o Fausto Vera também não joga. Olha Ele só. Tá... <laughs> o Ele, tá... Vera, Ele já jogou pelo Corinthians, Copa do Brasil. Então, reforço pro Galo. Fausto Vera não pode ser escalado pelo Milito nessa partida. Comemora a torcida do Galo. É isso, até queria deixar clara aí a questão do Fausto Vera, que é um cara que... É o que a gente falou do Gabigol, né? Pode ser que agora, com um jeitinho do técnico, dando carinho, o técnico chamou, trouxe para si, falou, você vai jogar comigo? Tem botado para jogar, mas tem jogado muito parecido com o que jogava no Corinthians, o Exausto Vera, que o é um apelido chegou lá, já aparece, viu, Rodrigão? Os caras também <laughs> já estão chamando ele de Exausto Vera. O cara que é meio cansado às vezes... Acabei de ver aqui que tá errado embaixo da nossa chamadinha, mas tá valendo, bora que bora. Cara, legal, hein? Eu quero saber seu palpite, Rodrigão. Seu palpitezinho para o jogo de Atlético Mineiro e Vasco. Falou aí, falou, falou, falou. Eu concordei com tudo que você falou, para falar a verdade, que você é um cara muito sensato, mas. E o palpite, você vai de galo mesmo? De quanto? Eu quero saber ainda se você acha. Galo claro. 3 a 1 meu irmão. Com o Léo Jardim salvando o Vasco. Rapaz. Léo Jardim garantindo o resultado. Só que já vou avisando. No jogo, de volta, <laughs> prepara a lomba porque o Vascão vai meter, ele vai, vai meter pressão, tá? Acho que hoje, na Arena MRV, com acústico defeituoso de e tudo... O Galo vai ser superior, vai ganhar de 3 a 1. Galo tá focado em copa, Galo tá confiante, com a massa empurrando Hulk, Paulinho, Scarpa para cima deles, é difícil segurar. 3 a 1. Mas no jogo de volta, aí eu sou Vasco. Só não sei se o resultado vai ser suficiente para reverter o placar. É. mas já tô irmão. Pode ir na minha, pode ir. É. Encontrou o vizinho aí que é torcedor do Vasco, é coisa ah. Pode falar para ele, chorar comprar lenço, que vai dar galo. Esquece, hoje é galo, irmão. Excelente, hein? Será que tem lei do ex do Paulinho? Paulinho, que, cara, pô, cria do Vasco aí, quase voltou pro Vasco, muita gente queria, mas acabou indo pro Atlético Mineiro. Faz uma dupla. Melhor dupla de ataque do Brasil, talvez, velho. Paulinho e Hulk é uma dupla uma dupla de ataque, né? Que é uma coisa que muitos times não tem, a dupla de ataque. Mas das duplas de ataque que tem. Ganha de, de Romero e Yuri, é isso? Não. Só por causa do Romero, não. né? Aí, aí fica eu difícil vou, eu ganhar Eu tratar só de jogadores normais. Eu não vou falar de extra classe. <laughs> tá então... certo, Rodrigão. E pra fechar o assunto de Copa do Brasil também, a gente já tinha falado bastante de Flamengo ali no vídeo do Felipe Luiz. É... Palpite quero de placar também pra você, Rodrigão. Placar que você acha que rola hoje de Flamengo e Corinthians lá no Rio de Janeiro. Ó, sendo sincero pra ti, Faraó... Hum. Flamengo e Corinthians, eu não faço ideia do que vai acontecer. Mas eu, o mais razoável possível, aí, acredito que, um, que 1 a 0 2 a 1 mas para o Flamengo. Tá. Ambos os resultados acho que vai dar positivo para o Flamengo. Aí. Independente de ser 1x0, 2x1, acho que o Flamengo garante o resultado no Maracanã. E, e eu acho que é dentro disso mesmo, só se for muito fora da curva para o Corinthians ganhar, ou o Flamengo abrir dois, três gols, uhum. acho muito difícil, até porque o Corinthians também não é bobo, sabe? Que o Flamengo. Tudo isso que a gente está falando aqui, é ah, o Flamengo vai pressionar Sim. em cima, vai fazer não sei o quê. Pessoal, acho que o Corinthians está no Alasca e não tá ouvindo, é. não, tá vendo, não tá vendo. O Ramon tá vendo lá, os caras estão preparados também para o que vai acontecer. O Corinthians não vai de peito aberto, não vai jogar com Pedro Raul, Yuri Alberto, é. Romero, Depay, Thales Magno Buscando. e não, sem defesa, vamos, não é assim não. pô. É isso, é isso. Quero saber também de você do chat, manda o seu palpite se você está participando aí, deixe o seu like, fortalece o nosso conteúdo, que a gente quer a interação de vocês também. E eu vou dar meus palpites, eu acho que vai ser 2 a 0 Galo e eu acho que vai ser 1 um a 1 um, Corinthians e Flamengo, é isso, eu acho que o Corinthians dá uma prontadinha aí, acha um golzinho. Se fecha o jogo inteiro, o Flamengo acha um golzinho no final, mas não consegue a virada. E eu digo mais, isso não quer dizer que o Corinthians vai passar, viu? Porque jogando aqui na Itaquera também pode muito bem da Flamengo, como você falou, é um time que vai ter tempo, vai ter uma data FIFA aí para se preparar com o um novo técnico. E Vasque Galo, cara, eu não sei, acho que esse Vasco até pode aprontar, mas a minha sensatez está dizendo para ir no Galo, porque é forte na Arena MRV. Se você gostou do vídeo, lembre-se de deixar aquele joinha, aquele like para fortalecer o nosso trabalho. Lentamente se inscrever no canal para quem ainda não é inscrito. Comentar aqui embaixo o que vocês acharam e, se puder, compartilhar com os amigos. Tamo junto. Até a próxima. Obrigado.